You get to hear me now. If you get to hear me now. Fala galera, beleza? Tri aqui, trazer mais um vídeo pra vocês aí de guerra aqui do Pentagon. E a guerra aí foi 44 a 41 contra um clã japonês também. Apesar que aqui as guerras a gente pega muito clã japonês também, e a japonesada tá mandando bem pra caramba. Assim, muitos PTs assim logo de prima, então tá meio complicada as guerras aqui, né? E nessa última guerra aí eu acabei acertando um PT aí meio que na cagada, né? Como sempre. Mas foi 44 a 41. E teve um inscrito que pediu pra gravar alguns ataques de push, né? Mas o clã aqui é focado mais em guerra, então assim, push mesmo ninguém faz. Pra, quer dizer, tem um pessoal que sobe troféu um pouco, né? Mas assim, não é um clã de push, né? Inclusive aqui, deixa eu até mostrar essa conta aqui, Marimo, né? Na temporada passada aí chegou perto dos 6k, não conseguiu pegar. Aí falou que ia tentar essa última temporada agora. E chegou no 6k e passou muito além disso, chegando aí 6.306, né? Que tá no recorde da conta aí. Então parabéns aí, Marimo, né? O Medetor, né? E é isso aí. Vamos ver se essa temporada aqui o pessoal vai subir um pouco de troféus aí. Não acredito muito não. Eu também tô meio parado com push, quase não tô atacando. Inclusive a professora aí não passou dos 5 mil na temporada passada, tá com 4.914 agora. Até eu tava um pouco, mas eu abaixei pra poder ajudar no Clã Games, porque você com o troféu lá em cima você não consegue ajudar, não abre vila pra você atacar, então não tem como você tá ajudando o clã aí, né? Então minha intenção não é essa, é tá sempre tentando ajudar aí, né? E acabei baixando os troféus aí pra poder ajudar, né? Beleza? Trazer os replays pra vocês aí agora. Valeu! Don't look back, we're here to stay. A life we knew would come one day. And this is it, the borderline to where the future leaves us behind. The fire will burn and never die. Looking through the iris of a brand new life. And so just find me, just find me. Sparks will fly if we scream no. This is not. Don't look back, we're here to stay. A life we knew would come one day. And this is it, the borderline to where the future leaves us behind. The fire will burn and never die. Looking through the iris of a brand new life. And so just find me, just find me. Sparks will fly if we scream no. This is not how we're gonna go. We are the ones who will never let go. Just watch.
fire. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes.